Oi, gente! Tudo bom com vocês? Meu nome é Camila Paiva e você tá no meu canal. Então, gente, no vídeo de hoje, sim, eu vou estar mostrando pra vocês umas fotos. Fotos destruídas minhas. É, eu achava aqui em casa, eu achei um CD que eu fiz a merda de ter esse CD. Merda, vai! Vai dar merda, vai! Porque na época, há mais ou menos o quê? Há uns quase 10 anos atrás. É, uns 11 anos atrás. É, sabe que a gente tirava foto em celular? Era uma foto péssima, um celularzinho assim, tipo V3, sabe? E câmera fotográfica, quando você levava pra escola, minha filha, era sessão de fotos. Era, enfim, foi aquela época da câmera fotográfica que você tacava tudo no computador. Então, nessa época que eu fiz, tacava tudo no computador, lotava o computador. E aí eu tinha que, né, ter uma forma de... O que eu fazia? Tacava em CD. É, e guardei esse CD. E por esses dias eu achei... Ai, calma aí que salva aqui. Eu achei esse CD e, gente, só foto destruída. E, tipo, de várias pessoas também. Não vou mostrar as pessoas aqui porque vão ficar putas e podem querer me processar. Mas você também me conhece, que andava comigo nessa época, você sabe que você vai estar destruída aqui nessas fotos, tá? Se quiser saber, né, se tem foto sua aqui, me chama no direct que eu mando a derrota se você quiser. Mas, enfim, gente, vamos lá. Gente, a primeira foto é na época que eu comecei a usar a chapinha, né? Que eu tinha uma chapinha que não esquentava nada, tá? Aí eu passava, achava que meu cabelo estava lindo, maravilhoso. Não tava, tava ridículo. Jesus amado. Assim, é porque a foto eu vou botar só eu, mas se eu boto também as do lado, minha filha, dá nada. Dá, nenhuma tá prestando, entendeu? Era a época do aparelho, né? Que eu voltei a usar todo mundo de aparelho. Não vou botar todo mundo, mas vou botar só eu. Uma roupinha, uma calça, cintura baixa. Não sei o que eu tava pensando, né? Nessa época eu podia, né? Quando tinha barriga. Se hoje em dia... Gente, eu tô com um bracelete aqui. Só Jesus. Que isso? Foto tá passando aí pra vocês, né? Gente, não, meu cabelo todo frisado. Misericórdia. Vamos pra outra foto. Gente, essa foto aqui, ela já tá cortada. Eu não sei, eu devo ter achado que eu tava muito linda. Devo ter achado que eu tava muito gata. Cortei meu cabelo aqui. Foi da mesma época que eu achava que meu cabelo tava com chapa lindo. É porque, tipo assim, a chapinha meio que ela não pegava. E eu saía na rua, ela ficava pior ainda. Aí eu tô com muita... Gente, uma sandália. Parece que eu trabalho em escritório. Jesus. Calça, regata, misericórdia. Ai, meu Deus. Então, aí do mesmo dia daquela roupa, eu tava me achando muito bonita. Tasquei umas pulseira, né? Porque era moda, né? Tasquei umas pulseira. Tô me achando... Ah, é. De outra coisa, você é dessa época que tinha mãozinha assim, ó, pra tirar foto? Mãozinha de pedindo esmola? Não sei de onde veio essa moça que todo mundo fazia, eu fazia. É de Orkut, né, gente? É época de Orkut. É que eu devia ter o quê? 12 anos. É, por aí. Nossa, o cabelo parece um... A cabeça parece um capacete. Senhor. Essa foto aqui, né, época de escola, né, que foi tirado na escola, que eu só tinha esse casaco. Esse casaco era a minha segunda pele, não sei. Eu não lembro se na época eu gostava muito dele ou é que eu só tinha comprado esse, não lembro. Só sei que eu só usava esse casaco. E também nessa época, não sei, não tinha nem ar-condicionado na sala, usava esses casacos pesados. Sabe por quê? Eu, é engraçado. Esse tênizinho também, adorava ele. Ai, gente, meu cabelo também, capacetão aí. Porque isso aí foi assim, meu cabelo era muito grande, aí eu não... Eu vou tentar achar a foto que eu vou mostrar. Ele era muito grande, só que ele ficava muito cheio. Aí eu só usava trança de lado, trança de lado, trança de lado. Porque eu não sabia tratar do cuidado do meu cabelo. Aí, eu nessa época aí, eu peguei, eu passava tipo uma chapinha assim, mais na franja. E o resto do cabelo ficava meio que natural. E eu tinha repicado ele. Que eu disse meio que ia diminuir o volume, só que ficava que nem um capacete. Foi nessa época aí. A foto tá meio escura, mas...
Nossa. Essa foto aí, né, gente? Só Jesus. Essa foto aí foi no show do Restart. Tá, pode me trucidar. Foi no show do Restart. Eu não, eu tô preservando, né, a integridade da menina do meu lado, porque se eu botar, ela também tá destruída, que nem eu. Gente, olha isso aí. Olha esse... Meu Deus do céu. Ai. Alguém avisa pra essa menininha, tadinha. Chorei, tá? Chorei. Chorei no show. Ah, enfim. Não, essa foto aí... Só Jesus, né? Eu só tenho beijo. Meu beijo tá maior do que é tudo. Eu nem não sei o que, que essa foto tá... O que, que é isso? Será que meu cabelo tava um pouco maior da merda que eu tinha feito de repicar o cabelo, né? Tava um pouco maior. Mas mesmo assim, tava... Que quando você repica o cabelo, meu amor, ele vai crescer todo desnivelado. E ele tava crescendo assim. Nascendo não. Crescendo assim. Horrível. Péssimo. Péssimo. Eu tô olhando pra cá porque eu tô vendo pro notebook, tá? Porque, pra você ver, o negócio é tão velho que é CD de foto. Se fosse hoje em dia, ainda era pendrive. Não, é CD de foto. Não. Essa foto é pior. Que essa foto aqui, podemos ver nitidamente que foi a época da prancha só na franja. Nessa época aí, meu cabelo tava bem grande. Aí, quando eu dava um jeitinho nele, ele ficava bonitinho, não ficava cheio, não ficava armado. Aí eu tô com meu cabelo natural, no comprimento e com a franja pranchada. E ainda aprendi o negócio, ainda fazia uma montagem, botar meu nome. A, gente, senhor, a mãozinha, cheia de pulseira. Do reggae. Gente, no reggae não é pra rir não, porque vocês foram pior. Não, tem gente que foi pior que eu. Um beijo. Tem gente que imitava no Orkut, o Mar Capenga. Lembro desse negócio de capenga. Eu achava que eu não era capenga não, eu achava que eu era super ultra, mega power, blaster, maravilhosa. Mas eu era capenguíssima. Gente, olha isso. Gente, essa foto aí, né? Só Jesus, eu tô derretida, essa pessoa tô derretida. É porque eu vou cortar a menina. Eu cortei a menina, né? Cortei a menina. E aí, eu tô preservando nomes também, né? Eu poderia falar, tipo, ah, fulana. É, era Gabi Tamires. Hoje em dia não temos contato, mas eu tava deitada no colo. Não sei de quem, acho que é da. Porque tá estranha a foto. Tem uma perna do meu lado, não sei nem de quem é a perna. Mas essa foto tá maravilhosa, assim. Não dá pra ver quase nada, né? Que nessa época era triste o lance que eu te falei da resolução. Os pixels eram limitados, entendeu? Então essa é uma foto aí da minha franja. Vou mostrar minha franja de cocota, né? Que eu me achava. Mano, eu... Morri! Que é isso? Não, o pior é... Eu não tenho isso aqui, que é pior aqui. Eu não sei se esse foi o dia que eu tinha acabado de fazer meu cabelo, que eu tinha cortado assim. Tava mexendo na estartinática mesmo. Gente, e não, vi a minha risada, que eu tô rindo, mostrando os dentes de baixo, né? Isso eu aprendi depois com a vida. Pra eu não rir e mostrar os dentes de baixo. Que fica, minha boca parece que fica o triplo, que ela já é grande. Aí eu aprendi, né, que era bom eu rir assim, sem mostrar os dentes de baixo. Mas aí eu não, tô mostrando as latas. Com força. Jesus do céu. Não, o cabelo tava bom. Tem aquele negócio assim. Eu acho ridículo hoje em dia, tá? Se você tem cabelo assim e você gosta, né? A opinião é sua. Eu acho feio, eu não gosto. Mas... Não tem nem o que falar. É muito feio. Nossa, essa foto. Eu levei uma chinela. Ah, já tinha essa coisa, né? Eu não sei se vocês pegaram isso. Quem estiver vendo aqui, tiver mais ou menos minha idade, 22 anos, lembra da época da chinelada na cara. Então era uma época de chinelada na cara, entendeu? Essa foto, porque eu não vou mostrar, as pessoas estão do meu lado. A gente tá com a mesma roupa. Estamos com a mesma roupa. E é isso, gente. Tá escrito melhores amigas. Ai... Tava com a mesma roupa assim, tipo assim, mesmo modelito, mas era estampas diferentes. Enfim, vou deixar, né, pra vocês falarem aí, porque só derrota. Gente, essa foto, surreal. Pra você ver, ela tá assim por causa do efeito que eu botei na época, que eu achava que era maravilhoso.
Eu achava que era um efeito bonito mesmo. Só que não era, né? Que a pessoa ficava ridícula. Parecia que tava, sei lá, acendendo fogo. Horrível. Meu cabelo todo de ginásio. Assim, ele botar tererê. Ai. Ai, preguiça. Botar tererê. Olha, o que eu tinha na cabeça? Cocô, né? Cocô mesmo. Ai, olha. Isso aí foi praia. Tava, acho que era carnaval em algum lugar. Foi Espírito Santo. Foi. Gente, e pra fechar com chave de ouro, né? Essa fotinho linda, maravilhosa, né? Dessa formanda. Esse aqui foi quando me formei. Não foi nem no ensino fundamental. Foi, acho que, na sexta série. Acho que tem que falar, né? Foi na sexta série. Indo pra sexta série? Quinta série, sei lá. Nesse negócio aí, eu lembro que eu me formei e aí eu fiquei assim, bem plena. Bem perna longa, né? Minha filha, eu tava magra. A única época que eu fui magra mesmo de magreza. Porque hoje em dia, acho que nem se eu quiser voto nesse peso, assim, nessa finura. É, então é isso. Mas então, gente, dentro de todas as brincadeiras, eu me auto-zoei, eu me auto-zoei. Porque hoje em dia eu tenho essa maturidade que eu falo. Porque, simplesmente, eu passei por tudo isso porque isso é a metamorfose da vida. É, nossas mudanças, nossas fases. Naquela época eu estava na puberdade, eu não sabia muita coisa, não sabia cuidar de mim, não sabia me tratar. É, outras pessoas julgavam, deviam me zoar. E é isso, entendeu? Hoje em dia eu tô aqui pleníssima. Sigo de aparelho, porque eu já tirei e botei de volta. Mas daqui a pouco eu tô tirando de novo, ficando maravilhosa, sorriso de boneca. Isso também, se tiver com aparelho também e se sentir bem, também sorriso de boneca, entendeu? Então, esse vídeo é pra falar sobre o bullying também. Muitos meninos sofrem bullying por conta disso. E falar que por conta do bullying vem a depressão. E a depressão pode gerar outras coisas como suicídio. E estamos em setembro, setembro amarelo. Tô com a maquiagem, setembro amarelo. E é isso, gente. Se você conhece alguém que esteja em depressão ou alguém que sofre algum problema, que já tentou se suicidar, então fala pra ela que ela é maravilhosa, ou pra ele que ele é maravilhoso, porque ninguém pode tirar a própria vida. A nossa vida é um presente e devemos cuidar dela, nos cuidar, entendeu? Então compartilha esse vídeo aí pra mostrar como eu era, como eu fiquei. Gente, é assim, não é porque eu fiquei melhor, porque eu fiquei pior, que você tem que tomar parâmetro da minha vida, entendeu? Você tem que seguir a vida de vocês, cuidar de vocês, pensar no amor próprio. E é isso, ajudem o próximo nessa batalha aí contra o suicídio. Um beijo e até o próximo vídeo.